amiga general, toda vez que a gente encontra, passa algema no meu... Ah, que palha. Deixa eu explicar. Deixa eu explicar. Vou perdoar essa não. Deixa eu explicar pra vocês entenderem então. Não, amor. Pois é. Isso? Pois é. Que amiga general que passou algema no teu pé? Passa algema no meu pé, gente. No meu pé. Não, você falou pá. Pá. Eu falei P. Vocês não deixaram eu terminar a palavra, eu não terminei. Você falou pé e Mas é A-U. pé. É pé. Você falou pé A-U. Não. Quer achar que eu sou boba? Não, eu não vou perdoar nessa. Não vou, velho. Não. É pé, gente. É pé. Não é, ela não passa algema em pé seu, coisa nenhuma. Você não lembra que ela é general lá, que ela chega e fica brincando? Daí? Ela Daí chega e fica pode ser brincando. o que for. Ela fica brincando com a algema passando no meu pé. Ah, seu desgraçado. No meu pé. Vou embora também, você não vai atrás de mim. Então vai. Vou mesmo. Eu vou ficar aqui, eu ligo pra ela e falo pra ela vir me algemar. Ô, amor!